Yoshi become? Squirtchild. Haydi. Neden tek kafası oraya? Agora o gosto eu coloco. Olha, de marcar na volta para dentro. Pera, nogue. Agora eu tenho 7. Lá a ver em mim na esmeralda. Olha, olha, vou te covar a hora. Ai, desculpe, cabras. Qual é a glúpsa? Foi super. Olha qual coisa mesmo. Olha qual cartacho. Jurou? Jurou? Não é cochrala. Está? Não é cochrala. Se jurou mornar. Está já, de segundo.